é possível. Não existe uma energia numa única pessoa só, mas ela sim. Ela é sensual. Ela pula. Ela dança. Ela não para, Sergio. Ela consegue lançar uma música linda de Paulo de Paula. Tá? E os nossos amigos? Nossa, é italiano, Sergio. Uma italiana. A italiana mais baiana que eu vi na fase da terra, Sergio Guarman. E o Cascão italiano, hein? O Cascão, olha o cabelinho dele. É porque com esse nome coco, já pode ser da Bahia. E que mais? Você viu? Ah, você viu? Laura Miller veio. Laura Miller, perguntas pitorescas aparecendo por aqui. Mas o que mais me chamou a atenção, Sergio Guarman, foi a diferença entre Guarman e Gozo, não é verdade? E é simples. Foi, inclusive, minha sobrinha que fez essa pergunta.